Falei, pessoal, muito bom dia. Ajuda de vocês aí porque tá difícil. O caminhão meu aqui, Volkswagen, tá apitando toda hora, ó. Vai apitar pra vocês verem, ó. Aí, sem fazer nada, eu tô parado aqui na rua pra vocês terem noção. Não sei mais o que fazer. Você aperta aqui a função do menu, ó. O painel não mexe. Alguém tem uma base aí pra poder me passar, alguma coisa aí pra poder me ajudar? O caminhão tá só com 41 mil quilômetros rodados. Quer dizer, não consigo, ó. Apitando pra caramba. Às vezes pede um pouquinho de força, ó. Alguém sabe o que pode estar acontecendo?